novo, é o Humaniza Rick. Calma, que ainda não é o desafio. Tô nervosa. Dani Catavano tá nervosa, calma. Não, eu vou falar o que é coordenar jornalismo, então. É não saber nada, porque eu estou sendo surpreendida. Ela sabe. Ó, vai contar um pouquinho mais sobre a vida das pessoas que você acompanha diariamente aqui pela TV. Hoje você vai conhecer um pouquinho mais da vida por trás das câmeras da Bruna Mello, que além de muito competente e simpática, não sei se vocês sabem, mas ela é multi-instrumentista. Vamos ver um pouquinho dessa história. Uma criança curiosa, que adorava ler, contar histórias e música. Nascida em Londrina, Bruna foi morar em Porecatu, onde passou a infância. Voltou a Londrina para estudar jornalismo, onde se formou pela UEL. Mas o que muita gente não sabe quando vê a Bruna na televisão é que ela é multi-instrumentista. Ela toca piano, teclado, violão, viola e até ukulele. Eu sou de Porecatu, tenho 24 anos. Uhum. Eu era muito, muito curiosa, falava muito e ficava tentando descobrir as coisas antes da hora, assim. Então, eu sempre fui a criança que gostava muito de falar e descobrir, e eu me tornei adulta que descobre e fala bastante. Por isso jornalismo. Por isso jornalismo. Ô, Bruna, me diz o seguinte, como é que a música entrou na sua vida? Eu sou caçula. O meu irmão mais velho, em determinado momento, assim, eu tinha uns 5, 6 anos, eu ouvi ele em casa contando que ele iria fazer aula de guitarra, ele iria aprender a tocar guitarra. E aí eu, como uma filha caçula, fui até meus pais e falei, eu também quero aprender um instrumento musical, quero fazer aula, quero... Por que que ele pode e eu não posso, né? O clássico dos irmãos. E aí ela foi até, minha mãe foi até a escola comigo, pequenininha assim, me levou e falou assim, ah, minha filha quer fazer aula de música, de violão. Eu queria teclado, mas aí a professora disse que eu não alcançaria as notas, as teclas, né? E aí ela falou assim, violão, ela sabe ler? Minha mãe falou assim, sabe. Com 5 anos? Com 5 anos. E aí eu, daí ela falou assim, então traz aqui. E eu fiquei lá, foram bons anos, assim, fazendo alguns instrumentos. E o que que a música representa na sua vida? A música, ela... Eu sou uma pessoa que ouve música a todo momento, cozinhando, eu vou dirigindo, ouvindo música. Se eu não estiver ouvindo música, eu tô ouvindo alguma coisa. A minha mãe fala que ela não lembra a minha primeira palavra, ela lembra eu cantando pequenininha, assim, falando. Então ela não sabe qual foi a minha primeira palavra, então eu sempre gostei. Eu queria levar pro meu pessoal, eu queria poder pegar um violão e tocar uma música em algum momento da minha vida. Hoje eu faço isso. Quase 4 anos na RIC Londrina, Bruna começou como estagiária, depois assumiu o cargo de repórter e hoje trabalha no portal. E eu fui pra RIC, foi até uma entrevista de emprego assim que eu... entrevista de estágio, né, na verdade. Eu não sabia se eu iria fazer, porque eu tava na época de TCC, assim, não sei se eu troco agora, eu tento trocar de alguma forma. E eu fui assim, arrisquei. E deu muito certo, eu conheci a Fabiola e aí deu muito certo, ela me ligou depois, me chamou para ir para a RIC, então estou há 3 anos. Fiquei lá como estagiária da televisão, depois concluí meu estágio, deu um tempinho, abri uma vaga para o RIC+. Concorri a essa vaga, passei pelo processo seletivo, fui contratada no RIC+, permaneci na RIC, então. E é uma empresa, assim, contando essa história, dá para perceber que é uma empresa que dá oportunidade. Assim, eu sou muito, muito grata à casa em que eu estou, porque não é todo lugar que abre porta assim e faz... Arrisca, vai ali, tenta um pouquinho, desenvolve esse seu lado, vamos ver se dá certo, vamos arriscar. E aí eu tô agora sendo repórter de televisão, porque me permitiram, porque me deram esse caminho e abriram a porta mesmo, acreditaram em mim. Os próximos projetos, por enquanto, continuo na televisão, posso voltar pro site, eu amo o site, o RIC+ é a minha porta de entrada ali, eu tenho um carinho enorme pelo site. Pra gente finalizar essa matéria, nada mais justo do que tentar fazer um dueto. Só que eu preciso colocar o óculos, senão não enxergo. Vamos lá? Vamos. Em dó maior. Dó maior, ok. Vamos lá, maestro Mariana, vai lá. 3, 2, 1.
Parabéns! Obrigada, obrigada. Amamos, amamos. Você viu? Você viu, Bruninha? Isso. Você tá vendo? Repórter também é gente. É. Bora pro intervalo rapidinho daqui a pouquinho. Tem um desafio pra eles. Vamos ver se eles vão topar. A gente volta já. Já mudou? Obrigada.